Oi, seja muito bem-vindo a mais um Minuto Meu Inglês. O meu nome é Tamara e eu tô aqui para ajudar você a fazer bonito com a sua pronúncia no inglês. Na dica de hoje, a gente vai ver final das palavras com N-E-N-T. Como é que eu pronuncio? A primeira palavra é consulta. Como é que se fala consulta em inglês? Lê aí. Appointment. Appointment. Um momento marcante, um momento bacana que você nunca mais vai esquecer. Como é que é esse momento em inglês? É moment. Moment. Qual é o departamento em que você trabalha? Você sabe? Como é que é departamento em inglês? É department. Department. E você tá lá na rede social, tá? Quer fazer um comentário. Como é em inglês? É comment. Comment. Você tá vendo que o som é meant, né? É and. E vem daqui, da garganta, como eu sempre digo. Meant. Recapitulando as palavras. Appointment, moment, department, comment. É isso aí, muito obrigada por assistir. Para mais dicas, confira meuinglês.com. Meu inglês é inglês do seu jeito.